bless you. O tradutor é o Lucas, que fala inglês 10 vezes melhor que eu. Ele tem 17 anos, mas é uma bênção. E ele é de Araras, né, Lucas? E ele tem sido uma bênção, ele está traduzindo o pastor e está ajudando no ministério. Então é um prazer para nós recebê-lo novamente. Ele pensa que a gente não sabe, que ele entende português, viu? Ah, tá vendo? Está dando risada, mas ele entende português perfeitamente. Então não seja bobo de falar português perto dele, achando que ele não está entendendo o que ele entende. Vamos louvar o Senhor? Vem cá, Jean, me ajuda. Vamos cantar Jesus' Name. Glória a Deus. Aleluia. Deixa o Espírito Santo falar com você nesta noite. Amém, igreja? Aleluia. Desde já sinta a presença de Deus neste lugar. O Senhor vai falar com você nesta noite, através dos louvores, através da mensagem que vai ser entoada nesta noite. Que o Espírito Santo possa tocar a tua vida nesta noite. Glória a Deus. Aleluia. Oh Deus, abençoa Jesus os músicos e cantores nesta noite, Senhor. Precisamos da tua unção, Jesus. Levou nossos pecados, cobriu nossa aflição. Ele já venceu, sim, ele venceu. Ninguém vai nos deter, nós vamos vencer. Jesus, estás aqui. Viverei, não morrerei, ressuscitou. Estás em mim e livre sou em nome de Jesus. Viverei, não morrerei, ressuscitou pra me salvar. Estás em mim e livre sou em nome de Jesus. Teu reino avançando, tu prevalecerás em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar, declarar. Deus está lutando, as trevas dissipando. Teu reino avançando, tu prevalecerás em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar.
luz está lutando, as trevas dissipando, teu reino avançando, tu prevalecerás, em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar, viverei, não morrerei, ressuscitou pra me salvar, estás em mim, e livre sou, em nome de Jesus. Viverei, não morrerei, ressuscitou pra me salvar, estás em mim, e livre sou. Deus está lutando, as trevas dissipando, teu reino avançando, tu prevalecerás, em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar. Deus está lutando, as trevas dissipando, teu reino avançando, tu prevalecerás, em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar. Deus está lutando, as trevas dissipando, teu reino avançando, tu prevalecerás, em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar. Deus está lutando, as trevas dissipando, teu reino avançando, tu prevalecerás, em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar. Deus está lutando, as trevas dissipando, teu reino aleluia, caia por terra, aleluia, em nome de Jesus. Estás destruído, nós vamos declarar. Glória a Deus. A palavra do Senhor fala assim: eu posso todas as coisas daquele que me fortalece. O Senhor está aqui e Ele vai falar no teu coração nesta noite. Às vezes você deixou alguém doente na sua casa, você deixou alguém com algum problema na sua casa, mas creia que a bênção chegou na tua vida nesta noite, meu irmão. Aleluia! Podes assentar, irmãos. Para sempre, aleluia! Deus, nós estamos aqui nesta noite, Jesus, abençoa os louvores, as vozes, Senhor, nós possamos estar com unção para te adorar nesta noite, Jesus, nenhuma apresentação, Senhor, mas sim uma adoração a ti. Não existe Deus como o Senhor, tua beleza incomparável é. Nada neste mundo satisfaz, tu és a fonte, nunca secará. Sua presença, você pode declarar, é tudo para mim. Presta atenção na letra, sua presença é tudo para mim. Sua presença é tudo para mim. Tesouro da minha alma e coração, quando fraco estou, estende a mão. Dos meus erros não se lembrará. Glória a Jesus. Aleluia. Em tuas mãos. Glória a Deus. Aleluia.
sua presença é tudo. Você pode levantar suas mãos aos céus. Aleluia. Você está declarando a Ele que a presença dEle é tudo para você, meu irmão. Sua presença é tudo para mim. Glória a Deus. Aleluia. Sua presença é tudo para mim. Somente aleluia. Sua presença é tudo para mim. A ti cantamos, ó Cristo, ó Cristo. Sua presença é tudo. Pode falar com o Senhor, aleluia. Alabashuri queimala. Viver esperando. Aleluia, Senhor. Eu sinto a tua presença aqui neste lugar, Jesus. Se eu verei. Glória a Deus. Nada neste mundo satisfaz. Oh, Jesus. Jesus é a fonte e nunca secará. Aleluia, Jesus está com você cada dia. Nada neste mundo satisfaz. Jesus é a fonte e nunca secará. Jesus é a fonte e nunca secará. Meu irmão, deixa o Senhor falar na tua vida. Deixa o Senhor.
Glória a Deus. Aleluia. A palavra do Senhor fala que Ele sonda e conhece o teu coração, meu irmão. A palavra do Senhor fala que Ele esquadrinha, que Ele ouve você aonde você estiver, da maneira que você estiver, Ele te aceita, meu irmão. Glória a Jesus. Deus já está falando conosco através dos louvores. Eu estou muito feliz com a igreja. Obrigado, irmãos, por terem vindo. Nossos irmãos obreiros, queridos obreiros, obrigado pelo companheirismo, pelo apoio. Deus abençoe a vida de vocês, a congregação de vocês, a família de vocês, a família de todos que estão aqui, dessa igreja tão abençoada. Há muito tempo que nós não fazemos uma campanha assim de sexta-feira, sábado e domingo, mas Deus tem muitas bênçãos para nós ainda. Vamos ouvir o nosso pastor Peter, que a unção de Deus já é presente, amém? Não, a presença de Deus é tudo para nós, como diz o louvor. Tua presença é tudo para nós. Deus abençoe, amém. Thank you, man of God. Let me hear your big hallelujah. Deixa eu ouvir o seu aleluia. Let me hear your big glória a Deus. Deixa eu ouvir o seu glória a Deus. Let me hear your big clap offering to the Lord. Deixa eu ouvir as suas palmas ao Senhor. Amen. Amen. And can we just sing a short African song? Nós vamos cantar uma música da África. It's in French. É em francês. And it's all about the song is just hallelujah. E a música toda é aleluia. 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 And you know, Aleluia is a unique language. E você sabe que aleluia é uma língua universal, uma língua única. When we get to heaven, quando nós chegarmos no céu, all we shall be saying before our Father is hallelujah. Tudo que nós iremos cantar à frente do nosso Deus é aleluia. Can you rise up? Podem se levantar. I want good dancers to get ready. Eu quero que os dançarinos se preparem. Those who can dance very well for Jesus. Aqueles que podem dançar muito bem ao Senhor Jesus. Get ready. Se preparem. Because we are going to dance. Porque nós vamos dançar. To praise our Father. Para adorar ao nosso Pai. My musicians, are you ready? Os músicos estão prontos? Wonderful. Maravilhoso. God bless you. No problem. It's a very easy song. The song says, okay, give me your notes. Give me a note. Me dê alguma nota. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Chant hallelujah, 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 eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, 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 eh, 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 eh. Everybody, hallelujah, eh, hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh, hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, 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 eh, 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 eh. If you can dance, se você pode dançar, come out. Vem aqui à frente. Everybody, come on. Todo mundo, vem, vem. Okay, let me calm down. Deixa eu vir aqui embaixo.
If you don't come, I will come for you. Se você não vier, a gente vai até você. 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 Yes. Você mesmo. Yes. Sim. Yes. Você. Yes. É você. Você. Yeah. Você. Olha só. Ah, vamos dançar. Oh. Oh my God. I see somebody here. Ah. Hallelujah. Hallelujah. The song is very easy. A música é muito simples. And the dance is very easy. E a dança também é muito simples. Hallelujah. Eh. Hallelujah. Eh. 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 Hallelujah, eh. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh. Very good. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Woo! Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh. Come on. Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh. Woo! Hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh. Woo! Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, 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 eh, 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 eh. Hallelujah, eh, hallelujah, eh, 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 eh. Hallelujah, eh, hallelujah, eh, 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 eh. Chant hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you very much. Muito obrigado. Give a big, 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 big hand to the Lord. Aplauda para o Senhor Jesus. You may be seated. Podem se assentar. God bless you. Deus te abençoe. Thank you very much. Muito wow. Obrigado. Oh. Our God is nosso Deus é a good God. Um ótimo Deus. Tonight, nessa noite, God has a miracle for you. Deus tem um milagre para você. I can see packages of miracle. Eu posso ver pacotes de milagres. And your name is there. E o seu nome está nele. Father, we thank you for tonight. Pai, nós te agradecemos por esta noite. You are God. There is no one like you. Você é o Senhor que não há ninguém como o Senhor. Speak to us tonight. Fale conosco nesta noite. By the power of your word. Pelo poder da sua palavra. Touch our lives. Toque nas nossas vidas. Touch our family. Toque em nossas famílias.
Give us transformation. Nos dê a transformação. In the name of the Father. No nome do Pai. In the name of the Son. No nome do Filho. In the name of the Holy Spirit. No nome do Espírito Santo. Let there be healing here tonight. Derrame a cura nesta noite. That your name might be glorified. Que o seu nome seja glorificado. Thank you because you have answered. Muito obrigado porque o Senhor tem a resposta. In Jesus' name we pray. Em nome de Jesus nós oramos. And the church say a big amen. Que a igreja diga amém. Give it to Jesus a big round of applause. Aplauda ao Senhor Jesus. Well. Bem. My name is Peter. Meu nome é Peter. And you can call me Pierre. E você pode me chamar também de Pierre. And if you like, you can call me Pedro. E se você quiser, você pode me chamar de Pedro. Either Peter, Pierre, Pedro, that is my name. Então, Peter, Pierre, Pedro, esses são os meus nomes. And I am the only one that have my name in three different languages. Eu sou o único que tem o meu nome em três línguas. Many of you know, I came from Togo. Muitos de vocês sabem, eu venho do Togo. Togo is a very small country in the western part of Africa. Togo é um país muito pequeno na parte oeste da África. Very, very small. Muito, muito pequeno. And all our forefathers know to worship is voodoo, idol worshiping. E todos os nossos antepassados adoravam muitos ídolos e ídolos. But I give all glory to God. Mas eu dou a glória toda a Deus. One day, he sent some missionary to Africa. Ele mandou um missionário até a África. And the missionaries visited all the countries in Africa. E o missionário visitou todos os países da África. And they preach in my country. Pregou no meu país. They preach in Nigeria. Pregou na Nigéria. And Africans begin to embrace Jesus. E a África começou a aceitar, a abraçar ao Senhor Jesus. And I gave my life to Jesus. I drop the worship of idol. Eu deixei todos os meus ídolos. Today, hoje, I stand before you. Eu estou à frente de você. As a man of God. Como um homem de Deus. Called to his. Amen. Let's quickly go to the book of John chapter 5. Nós vamos agora no livro de João, capítulo 5. Thank you very much. God bless you, Brother Lucas. Muito obrigado. Deus te abençoe, Lucas. Em nome de Jesus. Amen. John chapter 5. João, capítulo 5. We shall read from verse 1 to verse 9. Okay. Go ahead, my brother. God bless you. Nós vamos ler, então, do versículo 1 até o versículo 9. Depois disso, havia uma festa entre os judeus. E Jesus subiu a Jerusalém. Ora, em Jerusalém, há... próximo à porta das ovelhas, um tanque, chamado em hebreu de Betesda, o qual tem 5 alpendres. Nestes jazia grande multidão de enfermos, cegos, mancos e ressecados, esperando o movimento das águas, porquanto um anjo descia em certo tempo ao tanque e agitava a água. E o primeiro que ali descia, depois do movimento da água, sarava de qualquer enfermidade que tivesse. E estava ali um homem que havia 38 anos, se achava enfermo. E Jesus, vendo este deitado, sabendo que estava neste estado havia muito tempo, disse-lhes, queres ficar são? O enfermo respondeu-lhe, Senhor, não tenho homem algum que, quando a água é agitada, me meta no tanque. Mas, enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Jesus disse-lhe, levanta-te e toma tua cama e anda. Logo, aquele homem ficou são e tomou a sua cama e partiu. E aquele dia era sábado. Hallelujah. Hallelujah. And Jesus said unto him, e Jesus disse a ele, rise. Levanta-te. Take up thy bed. Toma tua cama. Walk. E anda. And immediately. E imediatamente. Instantly. Naquele instante. When the word came out of the mouth of Jesus. Quando a palavra saiu da palavra
da boca de Jesus. The Bible says. A Bíblia diz. Maliri ala ralaba suhande lebo sobriande. Makika lira lida sunda laba sabrodebo. Gehanta laba zubriye. Masukimbe abahanto liara labaje. The yoke of sickness that has been on this man for 38 years. O jugo da enfermidade que estava nesse homem por 38 anos. When Jesus released the word. Quando Jesus deixou, liberou a palavra. The yoke of sickness. O jugo da doença, da enfermidade. The bondage of infirmity. A enfermidade que estava nele. That has been holding this man for 38 years. Estava junto com este homem há 38 anos. The voice of God. A voz de Deus. Had the voice of Jesus. E a voz de Jesus. And disappear from him. E a enfermidade desapareceu. And immediately. Imediatamente. The man got up. The man got up. He stood up. O homem de Deus se levantou. The man stood up. O homem se levantou. He began to jump. Ele começou a pular. He began to jump. Ele começou a pular. Why? Por quê? Jesus cares. Porque Jesus se preocupa. The Lord has sent me to you tonight. O Senhor Jesus me mandou a ti essa noite. In this first night of this powerful crusade. E nessa caminhada poderosa, to say to you, para dizer a você, he cares for you. Ele se preocupa com você. It doesn't matter what you are going through. Não interessa o que está acontecendo na sua vida. It doesn't matter what is happening to you. Não interessa o que está acontecendo. Your God and my God. O seu Deus é o Deus poderoso. Your God and my God. O seu Deus é o meu Deus. Has sent me to you. Me mandou até você. And to say to you, para dizer a você, he cares for you. Ele se preocupa com você. Man of God, why do we come to the conclusion that God cares? Por que nós venhamos à conclusão de que Deus se preocupa? I believe what we are reading in the Bible today. Eu acredito que aquilo que nós estamos lendo na Bíblia hoje is something that happened close to like over 2000 years ago. Ah, sobre alguns acontecimentos que aconteceram há mais de 2000 anos atrás. I want you to listen to me very well tonight. Eu quero que você me escute bem esta noite. There are many at times Christians are carried away by the weight of what we go through, what we pass through, what we see. Por muito tempo os cristãos, yeah, we have been carried away or we have been overcome. Nós tivemos um peso muito grande por aquilo que nós carregamos. About what is in us. Por aquilo que está dentro de nós. Especially when we are going through some troubles. Especialmente quando nós estamos passando por problemas. When we are going through some terrible situations. Quando nós estamos passando por situações terríveis. And the enemy tries to say to you. E o inimigo tenta te dizer. There is nothing you can do. Não tem nada que você possa fazer. There is nothing you can do. Não tem nada que você possa fazer. Why are you still depending on God? Por que que você depende de Deus? Why are you still looking up to that God? Por que que você continua olhando para esse Deus? How many years will you continue in this? Com quantos anos você vai continuar nisso? How many of you have experienced this type of situation before? Quantos de vocês já passaram por essa situação algum dia? Meu Deus. I've come tonight to say to you. Eu vim essa noite para dizer a você. He cares for you. Ele se preocupa com você. By the power that is available tonight, pelo poder que está aqui nessa noite, that situation will not go home with you. Essa situação não voltará para casa com você. In the name of the Father, no nome do Pai. In the name of the Son, no nome do Filho. In the name of the Holy Spirit, no nome do Santo Espírito. Why am I speaking like this? Por que eu estou falando isso? Why am I talking like this? Por que eu estou falando dessa Why maneira? Am I saying this? Por que eu falo isso? Why am I saying this? Por que eu estou dizendo isso? Why am I shouting this? Por que eu estou gritando isso? Because we serve a God that cares for us. Porque nós sabemos que o Deus se preocupa com a gente. Any little problem you have. Qualquer problema que você tem. Any situation you cry. Qualquer situação que você passa. He cares. Ele se preocupa. He really, really cares Ele for you. Ele realmente se preocupa com você. Every little teardrops you cry. Mesmo quando as lágrimas começam a cair. Hallelujah.
Every little pain you feel. Quando você começa a sentir a dor. He cares. Se preocupa. He really, really cares. Ele realmente se preocupa. For you. Com você. Ai, ai, ai. Okay, if I say ai, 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 you will respond oi, oi, oi. Todas as vezes que ele disser ai, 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 vocês vão responder com oi, oi, oi. Ai, ai, ai. Aplauda o Senhor Jesus. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. The Bible says. A Bíblia diz. In Jerusalem. Em Jerusalém. There was a pool. Tinha um tanque. That was created. Que foi criado. That was separated. Que foi separado. By men. Pelos homens. No. Não. By God. Por Deus. Can you imagine this interesting story? Você pode imaginar essa história impressionante? That God will create a place. Que Deus criou um lugar. With water. Com água. And he took it upon himself. God put it on himself. E ele colocou, Deus colocou nele. To always send an angel. Para sempre mandar um anjo. To come into the water. Para ir até a água. And move the water. E mexer a água e agitar. Shake a água, the water. Agitar a água. And immediately the angel shakes the water. E imediatamente quando a água mexia. Any man. Qualquer homem. Any woman. Qualquer mulher. With any sickness. Com qualquer doença. With any disease. Com qualquer enfermidade. That can first enter into the water. E entrasse naquela água. Receives permanent healing. Que ia receber uma cura permanente. Que é isso? Olha só. Kalera bazandelebo. It doesn't matter how terrible the situation is on such a person. E não importa o quão terrível, o quão ruim era a situação. I am not talking about something that happened yesterday. Eu não estou falando de uma coisa que aconteceu ontem. Many years ago. Muitos anos atrás. Thousands of years ago. Milhares de anos atrás. Why must God create the water for healing? Por que será que Deus criou a água para a cura? Man of God. Homem de Deus. He doesn't want you to carry your infirmity forever. Ele não quer que você carregue essa enfermidade para sempre. No. Não. From the very first day you gave your life to him. Desde o primeiro dia que ele te deu a vida. That you gave your life to him. Que você deu a sua vida a ele. And you accepted him. E você aceitou a ele. As your Lord. Como seu Senhor. And your Savior. Como seu Salvador. He has written your name in his palm. Ele já escreveu o seu nome na mão dele. Your name is in the palms of Jesus. Seu nome está nas mãos de Deus. Let me come to you, man. Let me come to you. I want to ask you a question. Eu quero te perguntar uma coisa. How many times do you see this your palm per day? Quantas vezes você vê a palma da sua mão? How many times? Muitas vezes. Olha só. Aplauda o Senhor Jesus. So many times. Muitas vezes. So many times. Muitas vezes. For that reason. Por essa razão. God cares for you. Deus se preocupa com você. Your name is here. O seu nome está aqui. Every time God is moving. Todas as vezes Deus está vendo. Everything God is doing. Todas as coisas Deus está fazendo. His eyes is upon you. Os seus olhos estão em você. He watches over you. Ele está olhando você. He is looking at you. Ele está se preocupando, olhando. The condition that is coming on you. The situation coming on you. A situação está vindo sobre você. God knows about it before it came. Deus sabe antes de chegar em você. Ele sabe tudo. Aleluia! He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. The angel comes to move the water. O anjo veio para mexer a água. But today. Mas hoje. God changed the order. Mas Deus mudou a água. Yeah, he changed the situation. Ele mudou a situação. You don't need to look for any pool again. Você não precisa. You don't need to look for any pool again. Você não precisa ir até qualquer outro tanque. You don't need to look for any other water again. Você não precisa olhar e ir até qualquer outra água. You don't need an angel to come down again. Você não precisa que anjo venha de novo. The one that cares. Aquele que se preocupa. Is in you. Está em você. Give it to Jesus. Senhor Jesus. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. You don't need to go
to Jerusalem for the pool anymore. Você não precisa ir mais para Jerusalém pro tanque mais. The maker and the creator of the heavens and the earth is in you. Aquele que criou os céus está em você. All you need to do is to call upon him. Tudo que você precisa é chamá-lo. In those days. E nesses dias. In those days. Naqueles dias. Before. Antes. Only one person can be healed by the checking of the water at a time. Apenas uma pessoa podia ser curada quando as águas eram movimentadas. Só um. Só um. Just one. Só um. But today. Mas hoje. Because he cares. Porque ele se preocupa. Because he cares. Porque ele se preocupa. For you in Brazil. Por você no Brasil. For me in Africa. Por mim na África. For the Americans. Para os americanos. For the Europeans. Para os europeus. He cares. Ele se preocupa. He is healing in Brazil. Ele está curando no Brasil. He is healing in Africa. Ele está curando na África. He is healing in Europe. Ele está curando na Europa. In Japan. No Japão. All over the world. Por todos os All over the world. Todo mundo. All over the world. Todo mundo. Why? Porque he cares for ele you. Ele se preocupa com você. God has sent me to say to you tonight. Deus me mandou aqui para dizer a você. You will not go out of this gate with that infirmity. Você não vai sair por esse portão com a enfermidade. Tonight. Esta noite. I don't care what your infirmity is. Eu não me interessa qual é a sua enfermidade. The one greater than your infirmity is here. Aquele que pode curar a sua enfermidade está aqui. The one that is greater than your infirmity. Aquele que é maior que sua enfermidade is here. Está aqui. And his name is Jesus. E o seu nome é Jesus. His name is Jesus. Seu nome é Jesus. His name is Jesus. Seu nome é Jesus. He cares. Ele se preocupa. The Bible says. A Bíblia diz. When Jesus came to the man. Quando Jesus veio ao homem. And he saw the man. E ele viu o homem. The man was like this. O homem estava tipo. And Jesus said. Jesus disse. Do you want to be healed? Você quer ser curado? Look at me. Me olhe. Let me sit down so that I can do it very well. The man did like this. O homem estava tipo assim. Are you a new man here? Você é um homem? Are you a new man? Are you a new person here? Você é novo aqui? Don't you know me? Você não me conhece? I have been here for 38 years. Eu estou aqui por 38 anos. Everybody know me in this area. Todo mundo me conhece aqui nessa área. And you ask me if I do, if I want to be healed. E você vem me perguntar se eu quero ser curado? If I don't want to be healed, will I be here? Se eu não quero ser curado, por que eu estaria aqui? Before I make a move. Antes de eu fazer qualquer movimento. Before I make any move. Antes de eu me mover. Another man, another person enter the water. Outro homem entra na água. I have no man. Eu não tenho ninguém. And the man begin to cry. E o homem começou a chorar. The man begin to cry. O homem começou a chorar. And Jesus said. E Jesus disse. I am not asking you to complain to me. Eu não estou pedindo a você para vir reclamar. No, don't complain to me. Não venha reclamar. I want to know from you. Eu quero saber de você. Do you want to be healed? Você quer ser curado? Why? Por quê? Why? Por quê? Jesus cares for this man. Jesus se preocupava com aquele homem. Jesus cares. Jesus se preocupa. Jesus cares. Jesus se preocupa. But the man did not know. Mas o homem não sabia. Now hear the miracle. Que Jesus tinha um milagre. Hear this miracle. Hear this miracle. Ouça esse milagre. Jesus was with us on earth here. Jesus está conosco todos os anos. And can you remember how many years was Jesus when he died? Você pode se lembrar com quantos anos Jesus morreu? Somebody. Alguém. Like how many? 33. Just like 33? Like 33 years, man of God. 33, homem de Deus. Like 33 years. I want you to see the miracle of Jesus caring for you. Eu quero mostrar a você um milagre de Jesus. Jesus was 33 years when he died. Jesus tinha 33 anos quando ele morreu. And the Bible has a record that he started his ministry at a very young age. E Jesus tem na Bíblia está mostrado que Jesus começou o seu ministério muito jovem. Muito jovem. That was why anytime he's out of the house. É por causa disso que muitas vezes ele estava fora da casa. His parents are preoccupied. Os pais dele estavam preocupados. Especially the mommy. Especialmente a mãe. Why? Porque he was too young for what he was doing. Ele era muito jovem para aquilo que ele estava fazendo. So they begin to look for him.
Eles começaram a procurar ele. Where is he? Cadê ele? Cadê ele? Where is he? Cadê ele? Until one day. Até um dia. He was in the temple. Ele estava no templo. And people said to him. E as pessoas disseram a ele. Your father and your mother are looking for you. O seu pai e sua mãe estão te procurando. Jesus cares for you. Jesus se preocupa com você. Jesus cares for you. Jesus se preocupa com você. He said to the people. Ele disse às pessoas. Who is my father? Cadê os meu pai? Who is my mother? Cadê a minha mãe? They said they are outside. Eles estão lá fora, responderam. He said no. Ele disse não. You. Vocês. That is here. Que estão aqui. With me. Comigo. You are my father. Você é meu pai. You are my mother. Você é minha mãe. You are my brother. Você é meu irmão. You are my sister. Você é minha irmã. Because you are with me here. Because you are with me here. Porque você está aqui comigo hoje. And I am in you. Eu estou em você. Therefore you are my brothers and sisters. Então vocês são os meus irmãos e minhas irmãs. Aplauda o Senhor Jesus. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. If Jesus started his ministry at a very early age. Se Deus tivesse começado. If Jesus. Se Jesus started his ministry at a very early age. Se Jesus tivesse começado o seu ministério numa idade bem avançada. Very, very low. Very low age. Numa idade bem nova. Obrigado. And the man was 38. The man's sickness was 38 years old. E a enfermidade do homem tinha 38 anos. And Jesus himself died at age 33. E Jesus morreu aos 33 anos. Look at the mystery. Olhe para o mistério. Man of God. Homem de Deus. When Jesus was still in heaven. Quando Jesus ainda estava no céu. He was already thinking about this man. Ele já estava pensando neste homem. How many of you agree with me? Quantos de vocês concordam comigo? Come on. Aplauda ao Senhor Jesus. He was already thinking about the man. Ele já estava pensando naquele. Why? Homem. Por quê? He cares. Ele se preocupa. He knows about the man's problem. Ele já sabia do problema do homem. He knows what the man is going through. Ele já sabia o que o homem, que aquele homem ia passar. Jesus knows what the man is going through. Jesus sabe o que o homem irá passar. And when Jesus was in heaven, e quando Jesus estava no céu, he said to God, ele disse a Deus, my father, meu pai, if you send me to the world, se você me mandar até lá, I will go for that man. Eu vou até aquele homem. I will help him. Eu vou ajudar ele. He has been there for too long. Ele já está doente há muito tempo. I will help him. I will help him. Está acontecendo. I will help him. I will help him. Eu vou ajudar ele. I prophesy. Eu profetizo. Upon your life. Sobre a sua vida. I prophesy. Eu profetizo. Upon your home. Sobre a sua casa. I prophesy. Eu profetizo. Upon your family. Sobre a sua família. May help come from God for you now. Que os céus desçam sobre você. I said, I pray. Eu oro. And I prophesy. Eu profetizo. That help. Que a ajuda. Help, help will come for you now. Virá até você agora. I did not hear your glory a Deus. Eu quero ouvir o seu glória a Deus. I did not hear your big amen. Quero ouvir agora o seu amém. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. Man of God. Homem de Deus. When Jesus was in heaven, quando Jesus estava nos céus, he was seeing the suffering of the man. Ele estava vendo o sofrimento do homem. Many of you are sitting down here today. Muitos de vocês estão sentados aqui. In your mind, na sua mente, because of the time your problem has stayed with you. Por causa do tempo que o problema está com você. You thought God has forgotten you. Você pensa que Deus te esqueceu. He has not forgotten. Ele não te esqueceu. He has you in mind. He has you in mind. Ele tem você na mente. Your name is in his palms. O seu nome está na palma da mão dele. Let me share a testimony with you. Deixa eu compartilhar um testemunho com você. He cares. Ele se preocupa. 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 In our church. Na nossa igreja. In Togo. Lá em Togo. One day. Um dia. A Christian woman. Uma mulher cristã. Her son died. O filho dela morreu. And the husband was at work when the baby died in the house. Quando o bebê. When the husband was at work, walking. O marido estava caminhando. He was walking somewhere.
Ele estava caminhando em algum lugar. And the baby died in the house. E o bebê morreu na casa. And she took the baby to the hospital. Então ela levou o bebê até o marido. And she took the baby to the hospital. Ah, ela levou o bebê até o hospital. And when she got to the doctor. E quando ela chegou no hospital. The doctor said to her. O doutor disse a ela. Your baby is dead. O seu bebê está morto. Go and bury her. Vai e enterre-o. And the woman began to cry. E a mulher começou a chorar. She cried. Ela chorou. And said, God. E disse, Deus. God. Deus, why do you allow this to happen to me? Você permitiu isso acontecer? Why do you allow my child to die? Porque você permitiu que minha criança morresse? God, but I am serving you. Mas Deus, eu estou te servindo. I am serving you. Eu estou te servindo. You are my God. Você é o meu Deus. Why did you allow this to happen to me? Você permitiu que isso acontecesse? And she carries the baby with pain. E ela carregava dor. Remember, the title of the message says he cares. Se lembre que o título da mensagem é Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. So when she was going with the baby, quando ela estava indo com o bebê, to take the baby to the father, para levar até o bebê ao pai, so that they can bury the baby, então, so ela, that they can então bury. Ela poderia enterrar o bebê. And she was passing through the frontage of our church. E ela estava passando pela nossa igreja. Our church. Nossa igreja. She was passing through the door. Ela estava passando pela porta da nossa. And when she got to the gate of the church, quando ela chegou até o portão da nossa igreja, the Holy Spirit said to her, o Espírito Santo disse a ela, take your baby into this church. Leve o seu bebê até essa igreja. Put the baby on the altar. Coloque o bebê no altar. And your baby shall live. E o seu bebê irá viver. He cares. Ele se preocupa. But before this time, mas antes disso, some months ago, before this period. Before that time, go ahead. Before that time, antes deste momento, we were praying in the church. Nós estávamos orando na igreja. And God said to me, e Deus disse, Peter, Peter, I am with you in this place. Eu estou com você neste lugar. My power is on this altar. Meu poder está neste altar. If any dead body is brought to this altar, se qualquer corpo morto vir até este altar, I will raise the dead body. Eu vou levantar, dar a vida a este Many corpo. Months ago. Muitos meses atrás. Now look at the miracle. Agora olhe para o milagre. For you to know that God cares. Para você que sabe que Deus se preocupa. I was not in the church that day. E não estava na igreja naquele dia. It was our security man that was at the gate. E era o nosso segurança que estava na porta. And the woman said. E a mulher disse. How can I carry a dead baby into another man's church? Como que eu posso levar este bebê até dentro da igreja? Another church. Para outra igreja. This is not my church. Essa não é minha igreja. This is not my pastor. Esse não é meu pastor. If they see me with a dead baby in the church, se eu entrar com um bebê na igreja, they will kill me. Eles vão me matar. They will think I want to drop the dead baby in the church and run away. Eles vão pensar que eu vou colocar o bebê no altar e sair correndo. And the Holy Spirit said, e o Espírito Santo disse, no. Não. Enter. Entre. Enter. Entre. I care. Eu me preocupo. I care. Eu me preocupo. Put your baby on the altar of this church. O seu bebê nesse altar. Your baby shall come back to life. O seu bebê voltará à vida. She was afraid. Ela estava com medo. But that was the first time she will hear the voice of God clearly. Porque era a primeira vez que ela ouviu a voz de Deus claramente. And she knew it was God that was speaking. E ela sabia que era o Deus que estava falando. And she carried the baby. E ela carregava o bebê. She got to the door of the church. E ela chegou até a porta da igreja. When she got to the gate, quando ela chegou até os portões, the gate man that was watching the church, o homem que estava nos portões, the security man, o segurança, look at him. Olha para ele. Ai, ai, ai. Jesus. Man of God. Homem de Deus. God made the security man to sleep. Deus mandou o segurança dormir. So that there can be a miracle in somebody's life. Então ele podia realizar um milagre na vida de alguém. I prophesy upon your life. Eu profetizo sobre a sua vida. I prophesy upon your life. Eu profetizo sobre a sua vida. Anyone that will disturb you from receiving your miracle. Qualquer um que tente te parar de receber o milagre. May the Lord blindfold them when your miracle will come to you. Que Deus segue essa pessoa e que o milagre venha até você. In the name of the Father. Em nome do Pai. In the name of the Son. Em nome do Filho. In the name of the Holy Spirit. Em nome do Espírito. Let me hear your big amen. Amém.
And the woman came by the side of security man. E a mulher veio até o lado do segurança. Passed by him. Passou por ele. Got to the altar. Chegou até o altar. Placed the baby on the altar. Colocou o bebê no altar. And she knelt down. She knelt down. E ela se ajoelhou. And she was crying. E ela estava chorando. As she was crying. E ela estava chorando. She just had the baby. The baby sneezed. O bebê começou a dormir. The baby sneezed. Começou a espirrar. The baby sneezed. Começou a espirrar. O bebê começou a espirrar. And the baby came back to life. E o bebê voltou à vida. And she carried the baby. E ela carregou o bebê. And began to shout. Começou a gritar. My baby is alive. Meu bebê está vivo. My baby is alive. Meu bebê está vivo. My baby is alive. Meu bebê está vivo. Why? Por quê? Jesus cares. Jesus se preocupa. And the security man. E o segurança. When he heard the cry of the baby, when he heard the cry of the baby. O segurança ouviu o choro do bebê. And the shout of the woman. E os gritos da mulher. He woke up. Ele acordou. And he saw the woman. E ele olhou a mulher. Woman. A mulher. What are you doing there? Que você está fazendo aqui? With a baby. Com um bebê. The woman said. A mulher disse. Calma, calma. When I enter with a dead baby, where were you? Quando eu entrei com um bebê morto, onde você estava? You were sleeping. Você estava dormindo. God made you sleep for me to have my miracle. Deus te fez dormir para que eu recebesse o meu milagre. Hoje o meu milagre vai. Come on. Come on, sing! Quem foi para mim na cruz me dá vitória. Come on! Nessa hora, meu Deus, hoje o meu milagre. Come on! Sing, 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 sing! Sing, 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 sing! I'm coming. God bless you. Deus te abençoe. Posso ver. Come on, tell me now. Da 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 da. O milagre vai acontecer. Come on, come on, come on, come on. Vamos lá, vamos lá. Posso crer nas promessas, sendo liberadas sobre mim. Meu Deus, sendo liberadas sobre mim. Hoje o meu milagre vai chegar. Eu vou ver, não vou duvidar. O preço que foi pago ali nos me dá vitória nessa hora. Thank you. Muito obrigado. He cares. Ele se preocupa. Man of God. Homem de Deus. The woman came in with a dead body. A mulher veio com um corpo morto. To the presence of the Lord on the altar. Para a presença do Senhor no altar. But she left with a living baby. Mas ela saiu com o bebê vivo. Why? Por quê? He cares. Ele se preocupa. I don't know your situation tonight. Eu não sei a sua situação nessa noite. A miracle is knocking on your door already.
O milagre já está na tua porta. Já está batendo na tua porta. Está batendo na sua porta. Do you know what the miracle is saying to you? Você sabe o que o milagre está dizendo a você? He cares. Ele se preocupa. Open your heart. Abre o seu coração. He will come in. Ele vai entrar. He will heal you. Ele vai te curar. He will deliver you. Ele vai te libertar. He will save you. Ele vai te salvar. I want to pray with you tonight. Eu quero orar com você essa noite. Let's quickly read Matthew chapter number 10. Vamos ler em Matthew number 10. Em Mateus. Matthew chapter 10. Capítulo 10. We shall read verse 30 and verse 31. Nós vamos ler o versículo 30 e o 31. He cares. Ele se preocupa. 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 Matthew chapter 10, my brother. Mateus capítulo 10. Yes, verse 30 and 31, then we shall pray. 30 and 10 and 31. 30 e 31. Go ahead. E até mesmo os Start from verse 28. 28. E não temais os que matam o corpo, e não podem matar a alma. Temei antes aquele que pode fazer perecer no inferno a alma e o corpo. E não se vendam dois passarinhos por um ceitil, e nenhum deles cairá em terra sem a vontade de vosso Pai. E até mesmo os cabelos da vossa cabeça estão todos contados. Olha. Não temas, pois, mas valei vós do que muitos passarinhos. Jesus. People of God. Homens de Deus. People of God. Homens de Deus. The Bible says. A Bíblia diz. Permit me. This your hair is counted. Esse seu cabelo está contado. By your Father who is in heaven. Pelo seu Pai que está nos céus. It is only the one he allowed your comb when you are brushing your hair. It is only the one he allowed the brush to remove that can come out. Ele é o único que pode deixar quando você está penteando o cabelo que o cabelo saia. It is only the one he permits. Ele é o único que permite. It is the one God permits that will come out. Ele é o Deus que pode permitir que um só fio de cabelo saia. Why? Por quê? He has counted them. Ele contou eles. What am I trying to say to you? Que eu estou tentando te dizer. No evil can overcome you from tonight again. Nenhum mal pode vir sobre a tua vida de novo. No evil will overcome you. Nenhum mal virá sobre você. Why? Porque Jesus cares. Jesus se preocupa. He has counted your ears. Ele your tem contado os seus cabelos. He knows how many are there. Ele sabe quantos estão aí. No enemy can take anyone away. Nenhum inimigo pode tirar. Because God cares. Porque Deus se preocupa. You cannot die young. Você não pode se morrer. You cannot die young. Você não pode morrer jovem. Your children cannot die young. Os seus filhos não podem morrer. Why? Porque He cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. Let me share one more testimony with you. Deixa eu compartilhar mais um testemunho com você. Then we shall pray. E aí nós oramos. I was in Berlin. Eu estava em Belém. In 2012. Em 2012. I went for a crusade there. Eu fui para uma cruzada lá. And I finished preaching in one Assemblies of God church. E eu terminei pregando numa Assembleia de Deus. And another pastor came to pick me to his church in another city. E outro pastor veio me pegar para me levar para uma outra igreja, so uma outra cidade. We were very late in the afternoon, 12 o'clock. Nós já estávamos na tarde da noite, era We were so late. Nós estávamos muito so atrasados. We were rushing. Nós estávamos correndo. I just carried on my luggage, my laptop and everything. I was just coming out from the church. Eu estava indo para a igreja carregando todas as minhas coisas, a minha mala, o meu laptop. Remember the title of the message. Você se lembra do título da He mensagem? Cares. Ele se preocupa. He cares. Ele se preocupa. Especially for you. Especialmente por você. My brother, irmão, as we came out of the church, quando eu cheguei até a igreja, we came out, nós saímos da igreja, and the man of God opened his car, e o homem abriu a porta do the carro. Pastor opened the door, o pastor abriu a porta, for me to put my luggage in his car, abriu a porta para mim para eu colocar as minhas coisas no carro. Two boys with arms, dois ladrões com armas, and one put one arm on my head like this. E colocou a arma na minha cabeça. And the second one put it on the pastor.
E o segundo colocou a arma na cabeça do pastor. And the one with me said, e o que estava com a arma na minha cabeça disse, he said, I came for you. Eu vim até você. We came for you. Nós viemos até if você. You do any nonsense, we'll kill you. Se você fazer qualquer movimento, nós vamos te matar. You this bloody African. You this bloody African, useless African. Você é um africano, seu sangue useless, é africano. Useless, useless, rubbish, nothing. You are nothing. Você não é africano. Você não é nada. Você é nada. Give me everything on you. Me dá tudo que você tem. He collected my laptop. Ele pegou meu laptop. He wanted to remove my ring. He couldn't remove it. Ele queria remover o meu anel, mas ele não conseguiu. He collected some things from the pastor. Ele pegou algumas coisas do pastor. He wanted to carry my luggage. It was very heavy. Ele queria carregar a minha bolsa que estava muito pesada. He only went with the little things, the laptop and everything, and they ran away. Ele pegou só o laptop e deixou todo o resto. And with the car, the pastor's car key. The pastor's car key. E a chave do carro do pastor. And people were there watching. E as pessoas estavam lá assistindo. 12 o'clock in the afternoon. Meia-noite. Not anointing. Meio-dia. Da tarde. Meio-dia. And I was like this. Eu estava assim. Pastor. Pastor. Que é isso? Que é isso? I said, vamos. Eu disse, vamos. Let's go and preach. Vamos, eu vou pregar. Hallelujah. Hallelujah. Let's go and preach. Vamos lá, vou pregar. Let's go and preach. Let's go. Forget. No problem. Esqueça, não tem problema. We went to the next city. Nós fomos até a próxima cidade. I preach very well. Eu preguei muito bem. About the power from on high. Sobre o poder do céu. The power from on high. O poder de lá. So many people were healed. Algumas pessoas, muitas pessoas foram curadas. Many gave their life to Jesus. Muitas deram a sua vida a Jesus. It was a Friday that the thing happened. Era numa sexta que isso aconteceu. Everybody said, oh, Pierre, sorry. Oh, Pierre, sorry. They were calling me when they heard about the incident. Quando souberam do acidente, todos ligaram para o Pierre e disseram, oh, sorry. I said, no problem. Disse, não tem problema, não. On Monday, na segunda-feira, a pastor was preaching in the area where the guys took away my things. O pastor estava pregando na área onde os homens roubaram as coisas dele. And the Holy Spirit said to the pastor. E o Espírito Santo disse até o pastor. The pastor did not knew what happened on Friday. O pastor não sabia o que tinha acontecido na sexta. The Holy Spirit said to him. O Espírito Santo disse a ele. Enter that house. Entra nessa casa. Go and tell the boys there. Vai diga aos meninos que estão lá. That they took something from somebody who is very special to my heart. Que eles pegaram algumas coisas de um homem que é muito especial para mim. A man that is very close to my heart. Um homem que é muito próximo ao meu coração. He cares for you. Ele se preocupa com você. He cares for you. Ele se preocupa com você. He cares for you. Ele se preocupa com você. How many of you believe in Jesus in this room tonight? Vocês acreditam em Jesus? Because you believe. Porque você acredita. Because you believe. Porque você acredita. He will never leave you. Ele nunca vai te deixar. He will never forget you. Ele nunca vai te esquecer. Why? Porque. He cares. Ele se preocupa. And he said, go and tell them. Vai e diga a eles. O Espírito to return diz. Everything they took from that man. E pega tudo o que tiraram deste homem. They should return it to the man. Tell them to return everything they diga took. Diga a eles para dar tudo de volta a este homem. And the boys came out. E os meninos saíram. With their mother. Com a mãe deles. Who are you? Quem é você? Get out. Vaza daqui. We did not take anything from anybody. Nós não pegamos nada. We don't take anything. Ninguém. Nós não pegamos nada. Sai. And they pushed the pastor out of the house. E eles empurraram um pastor fora da casa. Remember. Se lembre. He cares. Ele se preocupa. On Tuesday. Na terça-feira. In the evening. Na manhã. The one that put his gun on my head. Aquele que pôs a arma na minha cabeça. He was sleeping on the sofa like this. Ele estava dormindo no sofá assim. Some of his gang members that he gave my laptop to go and sell for him. Some of the gang that he gave my laptop to go and sell for him. Alguns que deram o laptop dele para vender. Came with a gun. Came with two guns. Veio com duas armas. When he was sleeping like this. Quando ele estava dormindo assim. Boom. E atirou. Boom. Yes, in Berlin. In Berlin. The one that put the gun on my head. Aquele que pôs a arma na minha cabeça. That told the man of God, I didn't take anything. Go away, I don't take anything. E disse ao homem de Deus, eu não peguei nada, sai daqui. Tomou dois tiros. All his eye, poor, his brain, poor.
Os olhos deles explodiram e ele morreu. The second one. O segundo. In his house. Na casa dele. Another armed robber went there. Outro ladrão entrou lá. When he was brushing his teeth. Ele estava escovando seus dentes. Tum, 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 tum. E deu vários tiros na cabeça. Look at it. Olhe para isso. Why? Por quê? God cares for me. Deus se preocupa comigo. Oh, Pastor Pierre. Ah, Pastor Pierre. How can two people just die like that? Como pode duas pessoas só morrerem assim? Assim? Assim. Que é isso? Why did God just kill them like that? Por que que Deus veio assim? And he did not give them the opportunity to repent. E ele não deu a oportunidade de se arrepender. Have you forgotten? Você se esqueceu? The Bible says, a Bíblia diz, in Psalm 107, touch not my anointed and do my prophet no harm. Não, do not touch my anointed não, one. Não toque no meu. Não toca, não toca. Don't touch my prophets. Não toque nos meus ungidos. Don't do evil to my prophets. Não toque nos meus profetas. They did evil to the prophet of God and God came back for them. The ladrão. They did evil to me as a prophet of God and God returned to them. Eles fizeram um mal para o profeta de Deus e Deus foi justo e voltou isso para eles. They did the thing on Friday. Eles fizeram isso na sexta. By Tuesday. Na terça-feira. They were dead. Eles estavam mortos. Do you know why? Você sabe por quê? Do you know why? Você sabe por quê? God said in the book of Isaiah. Deus diz no livro de Isaías. I will give men for your sake. Eu vou te mandar. Isaiah. Let me read. Then we shall pray. He cares. Ele se preocupa. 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 Isaiah chapter 43. Isaías número 43. Verse 4. Capítulo, versículo 4. Read. Enquanto fostes precioso aos meus olhos, uh-huh, também foste glorificado. Uh-huh. E eu te amei, pelo que te dei homens por ti, e os povos pela tua alma. Olha só. Because you are precious in his sight. Because you are precious. Porque você é precioso. He said he will give men in your place. Ele disse que deu homens para ti. In your place. Para em seu lugar. Instead of you to die. Ao invés de você para instead morrer, of you to die. Em vez de você morrer. God will choose another person. Deus vai escolher outra pessoa. I don't know if you get this mistry. Eu não sei se você pegou este mistério. I don't know if you get the revelation. Eu não sei se você entendeu a revelação. God said. Deus disse. Listen. Escute. Because you are precious in my sight. Enquanto foste precioso aos meus olhos. And you have been honorable. Também foste glorificado. And I have loved you. E eu te amei. Therefore. Pelo que. I will give men for thee. Dei homens por ti. Esse é forte. Esse é forte. Muito forte. Rise on your feet. Se levante. I want to pray with you. Eu quero orar com você. I want to pray with you. Eu quero orar com você. Tonight is a night of miracle. Essa noite é uma noite de milagres. You must not go back home with what is troubling you. You você must deve, not go home. Você não deve ir para casa com aquilo que está te atrapalhando com o seu problema. Anything that is troubling you, that qualquer, has been tormenting you. Qualquer coisa que está te tormentando, que está causando problemas. You will not go home with it. Você não vai voltar para casa com isso. If you are here, the first miracle is this. You want to give your life to Jesus. Se você quer dar a sua vida ao Senhor Jesus. You have not accepted Jesus as your Lord and Savior. Você ainda não aceitou Jesus como seu Salvador. And you want him to care for you. E você quer que ele se preocupe com você. Come. Venha. Come and receive Jesus. Vem aqui aceitar a Jesus. Before I pray for healing. Antes de eu orar por cura. You want to give your life to Jesus? Você quer dar a sua vida a Jesus? Or you want to reconcile your life back to Jesus? Ou você quer reconciliar a sua vida de volta a Jesus? Tonight is your night. Essa noite é a sua noite. Your night of miracle. A noite de uma noite de milagres. Miracle of salvation. Milagres de salvação. Anybody? Alguém? Okay. Glória a Deus. We are all born again. Very good. We are all Christian. Very good. Nós somos todos cristãos. Muito bem. How many of you have a particular sickness or disease?
Quantos de vocês têm uma doença, uma enfermidade particular? That has been troubling you for so many years. Que está atrapalhando você por muitos anos. Maybe it is cancer. Talvez seja um câncer. Or a growth in your breasts. Ou talvez um problema no seu peito. Aleluia. Or in any part of you, or columnar problem. Ou em qualquer parte de você, come, na sua coluna. Come. Venha. Come now. Venha agora. Tonight is your night. Essa noite é sua noite. It may be cancer. E se for câncer? Even if it is cancer. E se for, mesmo se for câncer? Jesus. Jesus is here. Está aqui. Jesus is here right now. Está aqui agora. Jesus is here right now. Jesus está aqui agora. He is here to meet all your needs. Ele está aqui para satisfazer and as suas will set the captives free. E para libertar os Jesus. Oh, Senhor Jesus. Is here. Ele está aqui. Right now. Agora. My Jesus. Meu Jesus. Is here right now. Agora. Jesus is here right ele está now. Aqui agora. He is here to meet all your needs. And he will set the captives free. Oh, Jesus. He's here. Right now. My Jesus. He's here right now. My Jesus is here right now. He's here to meet all your needs. He will set the captives free. Oh, Jesus. He's here right now. My Jesus is here right now. My Jesus is here right now. He's here to meet all your needs. And he will set the captives free. Oh, Jesus. He's here. Right now. He's here. Shalaba satalaba dekelebabo. Recebe a cura. Recebe a unção de outro dia. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Come on, let's sing that song together by faith. Vamos cantar essa música. Everybody sing. Todos cantem. Everybody sing. Todos cantem. Sing. Cante. Listen to me. Escute. As we sing that song, quando nós cantarmos essa música, and I touch you with this oil, e eu te tocar com este óleo. Listen very well. Escute bem. Some of you will feel hot from where the problem is. Alguns de vocês vão sentir queimar no lugar. Repeat again. Alguns de vocês vão sentir queimar, ficar quente no lugar. Very very hot. Muito muito quente. Very very hot. Muito muito quente. That is your healing. Essa é a sua cura. Do not be afraid. Não fique com medo. The hand of Jesus will remove that thing from there tonight. A mão de Jesus irá remover isso de você essa Some noite. Of you will feel very cold. Alguns de vocês vão se sentir muito frio. Some of you will be shaking. Alguns de vocês vão começar a tremer. When I touch you. Quando eu te tocar. Some of you may be slain by the anointing. Alguns de vocês vão cair pela unção. Do not be afraid. Não fique com medo. The unction is here. A unção está aqui. The anointing is here. The anointing is here. A unção está aqui.
the one that cares is here. Aquele que se preocupa está aqui. He will never allow you to go back home with your problem. Ele nunca irá permitir você voltar para sua casa com um problema. Recebe a cura, recebe a unção. Unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Recebe a unção,
unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Listen to me. Escute. Listen to me. Escute. God cares. God cares. Deus se preocupa. God cares. Deus se preocupa. His hand has come upon you. A mão dele veio sobre você. He has removed your trouble, sicknesses and disease. Ele tirou de você toda a doença, enfermidade, problema, tribulação. Whatever you cannot do before. Qualquer coisa que você não conseguia fazer antes. Begin to do it now. Começa a fazer agora. Take yourself, take yourself. Começa a fazer. Take yourself, come on. Conseguia fazer. Press, press, press. Pressione, pressione. Come on. Vai, vai. He has done it. Ele fez isso. Ele now, te curou. Where is the boy here? The boy with the man. Cadê o garoto? O garoto. Where is the boy? Estava aqui. Come. Vem aqui. Between today and Sunday. Between entre, today. Entre hoje e amanhã. You will see the mighty God again. Hand of God in the life of this boy. Você vai ver a mão de Deus vindo sobre este garoto. By Sunday. Até by Sunday. Até de by Sunday. De sábado. On Sunday. No domingo, perdão. He will be running about. Ele vai estar correndo. He will be strong. Ele vai estar. He will be very strong. Ele vai estar muito forte. I saw the hand of God came upon him. Eu vi a mão de Deus vindo sobre ele. And pull something when I was having him like this. Quando eu estava segurando ele, his tummy was very hot on me. O estômago dele estava muito quente em mim. And God removed something from there. E Deus tirou alguma coisa dali. He's healed. Ele está curado. Aplausos, Senhor Jesus. Aleluia! Aleluia! How many of you received the hand of God tonight? Quantos de vocês receberam a mão de Deus esta noite? Now listen. Agora escute. How many of you were feeling somehow before the prayer, but now you see the difference? Quantos de vocês estavam sentindo de uma maneira antes da pregação e estão sentindo diferente agora? Levante a sua mão. Aplauda Jesus. Tomorrow, amanhã, I will take some testimonies. Nós vamos ter testemunhos. Tomorrow, amanhã, before I start preaching. Antes de eu começar a pregar. But listen to me. Mas me escute. The miracle did not end here. O milagre não acaba aqui. No, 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 não acaba. Não acaba. Vai continuar. Even on your bed. Mesmo na sua cama, na sua cama. You will see the Jesus that cares. Você vai ver o Jesus que se preocupa. When you wake up tomorrow. Quando você vir aqui amanhã. When you wake up tomorrow in the morning. Quando você acordar amanhã de manhã. You will see the Jesus that cares. Você vai ver o Jesus que se preocupa. When you come in the evening. Quando você vier à noite, you will share the glory of the Lord. Você vai compartilhar a glória de Deus. In Jesus' name. Jesus. Parabéns. Parabéns. God bless you. Deus te abençoe. You may go back to your seat. Pode voltar para o seu lugar. Give it to Jesus. Aplauda Jesus. Parabéns. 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 Oh, glória. Parabéns. Congratulations. Parabéns. Parabéns. Ele já está tudo certo. He has settled everything. Ele já organizou tudo. Ele já está com tudo I certo. I want you to come very early tomorrow. Eu quero que você venha bem cedo amanhã. And I want you to invite somebody. Eu quero que você convide alguém. To come with the person. Para vir conosco. How many of you will invite you have somebody in mind you want to invite? Lift up your hand. Quantos de vocês tem no coração, tem em sua mente alguém para convidar? Levante a sua mão. Father, I pray for these ones. Pai, eu oro para esses. Everyone you will speak to. Por todos que você falou. To invite them to this meeting. Para convidar para esse culto. Either for tomorrow or Sunday. Mesmo se for para amanhã ou domingo. The Holy Spirit will touch their heart. O Espírito Santo vai tocar a pessoa. He will bring them here. Ele estará aqui. He will heal them. O Senhor irá curá-los. He will perform a miracle in their life. O Senhor irá apresentar um milagre na vida dele. And the Lord will remember you that bring them for good. God will remember you for good. E o Senhor God will visit you with good something. O Senhor Jesus irá visitá-lo. In Jesus' name. Em nome de Jesus. If you are going out, if you are going out, quando você estiver indo embora, I have my CDs and the DVDs there. Eu trouxe os meus CDs e DVDs. Tomorrow I will tell you about our work in Africa. Amanhã eu vou dizer sobre a minha caminhada, a minha missão na África. God, can I show a small video here yesterday to tomorrow? Homem de Deus, eu posso mostrar tomorrow, um vídeo?
Tomorrow, amanhã, I will show you a small video. Amanhã eu vou te mostrar um vídeo pequeno. Before I preach. Antes de eu pregar. Pick from the CD and the DVD. Que foi pego do CD e do DVD. The DVD is R$7. O DVD é R$7. And the CD is R$5. E o CD são R$5. As you do that, you support our work. Quando você fizer isso, você vai estar ajudando and a nossa heaven caminhada. Will never forget you. E os céus nunca irá te esquecer. I love you. Eu te amo. Ah, yeah, yeah. Aplauda o Senhor Jesus. Deus abençoe. Glória a Deus. Que banquete, irmãos. Que bênção. Como Deus é maravilhoso. Quem vai voltar aqui amanhã? Quem vai trazer um visitante, como ele disse, amanhã? Por favor, traga um visitante, irmão. Se você fizer o bem, Deus vai te agraciar. Faça o bem, convide alguém. Sirva de bênção na vida de alguém. Irmãos, esse CD, esse DVD que ele está vendendo aqui, ele ajuda as crianças da África, porque lá eles têm muitos problemas sociais, muitas mortes, muita doença, e muitas crianças ficam sozinhas, sem pais. E eles trazem para a igreja, eles estão fazendo um trabalho com as crianças. Então, esse é um trabalho de ajuda às crianças lá. Então, quando você adquirir um CD e um DVD, você está ajudando o ministério deles lá, que lá é um país muito pobre, muito necessitado. Amém? Tem algum anúncio para dar? Alguém pode me ajudar? Ah, cadê os anúncios, Jackson? Bom, a campanha continua amanhã e nós temos a missões, como que é? Trilha do Crescimento, dia 20. As inscrições são R$30, vai ser aqui na igreja. Esses são os avisos que nós temos que dar. Mas o mais importante é que você venha nessa campanha. Essa campanha vai ser uma bênção na minha e na sua vida. Quantas pessoas já foram agraciadas aqui. Quem saiu daqui curado pela fé, em nome de Jesus, diga amém. Amém. E quem saiu abençoado e feliz, diga amém. Amém. Quem vai para sua casa hoje, sabendo que Deus se preocupa. God's care. Deus se preocupa comigo, com você. Nas dificuldades, quando você pensa que está sozinho, Deus está cuidando de você. Deus sustenta, Deus nos guarda. Amém? Vamos ficar de pé. Acho que não tem mais nada para anunciar, né, Jackson? Só isso? Pai de amor, te agradecemos, Senhor, porque o Senhor tem cuidado de nós. Porque o Senhor se preocupa conosco. Seja qual for o problema, seja qual for a necessidade, seja qual for a angústia, seja qual for o anseio, o Senhor está pronto para nos sarar, para nos curar, para trazer a Tua paz sobre as nossas vidas, sobre as nossas famílias. Te agradecemos, Senhor, pelas curas aqui nesta noite, Jesus. Queremos testificar e dar toda a honra ao Teu nome, e glorificar o Teu nome, e dizer que o Senhor é o mesmo ontem, hoje, será eternamente, é o mesmo Jesus que curou há 2000 anos atrás, é o Jesus que cura hoje. Cura as crianças, cura os jovens, cura os velhos. Oh Senhor, que nós possamos propagar o Teu Evangelho, Jesus, e Te agradecer, e sair daqui com os lábios de louvor, agradecendo a Ti pelo Teu cuidado conosco. Porque o Senhor tem cuidado de nós. Fica com a Tua igreja. E que o amor de Deus Pai, a comunhão consoladora do Espírito Santo esteja com todos aqui, com todos nós. Em nome de Jesus. Amém. Saia daqui graciado, meu irmão. Traga uma visita. Está sendo bênção para você essa campanha? Você vai ser mais abençoado ainda, em nome de Jesus. Abençoe o nosso irmão Peter, nosso irmão Pedro. Leve um DVD, leve um CD, por favor. Você vai estar ajudando as crianças da África. Toca um hino aí, querido. Vamos tocar.